Agora sim, vamos trazer informação agora à doutora Aline, esse caso que nós vamos falar agora, Yuri. Vamos retomar a doutora Aline, a gente falando do caso do influencer lá de Anápolis, né, que foi preso nesse final de semana. Doutora, a gente teve um probleminha com a ligação, vamos retomar o contato agora. Qual foi o motivo da polícia pedir a prisão do Igor agora nesse momento da investigação? Bom, nós já havíamos pedido essa prisão na época das denúncias, no início das investigações, mas o Poder Judiciário, naquela época, entendeu por bem que não conceder a prisão naquele momento. Nós continuamos as investigações no intuito de demonstrar ainda com mais clareza os indícios, né, de estelionato, de que eles estavam enganando as pessoas com o intuito de arrecadar ainda mais dinheiro. E ainda devido ao fato deles terem tentado enganar a polícia durante o cumprimento de mandado de busca e apreensão, eles entregaram celulares antigos, quebrados, que não eram celulares que eles estavam utilizando, né? Nós demonstramos isso ao Poder Judiciário, que então concedeu, deferiu o pedido de prisão. Em relação à genitora, o judiciário continua entendendo que não seria cabível a prisão dela, mas agora as investigações estão sendo concluídas para demonstrar que eles de fato enganavam as pessoas para conseguir arrecadar mais dinheiro e davam uma destinação diversa do que eles falavam que precisavam, né, daquele dinheiro. Inclusive, eles gastavam o dinheiro arrecadado com drogas. Então, isso tudo vai ficar bem demonstrado no inquérito. Provavelmente, os dois serão indiciados por todos os crimes que eles estavam sendo investigados. Doutora, então quer dizer, além de enganar as pessoas que doavam, faziam doações, eles tentaram enganar a polícia também, doutora? Com certeza. A hora, quando nós fomos apreender os celulares deles, eles apresentaram celulares antigos, quebrados, dizendo que eram celulares que eles estavam usando. A polícia, de imediato, a gente percebeu, né? Mas a gente preferiu demonstrar isso para o Poder Judiciário, para que então a fosse pedida, né? Para ficar claro, para atrapalhar. E nesse caso aí, doutora, os celulares que eles entregaram, ficou comprovado através de perícia que eram telefones antigos. Isso, ficou claro ali, no momento da apreensão ficou claro que eram celulares que eles não utilizavam já há algum tempo, né? Celulares bem antigos, modelos já ultrapassados, quebrados. Então, nós, ao verificarmos isso, nós já comunicamos ao Poder Judiciário e fizemos um novo pedido de prisão que dessa vez foi deferido. Doutora, já se pode falar quanto tempo eles estavam enganando as pessoas? Não há quanto tempo eles estavam na internet, mas há quanto tempo eles estavam usando essa criança para enganar as pessoas? O pai da criança, ele é um profundo conhecedor das mídias, das redes sociais. Ele trabalha com a internet, assim, nesse meio, né? Trabalha, usa a internet desde os 12 anos de idade. Então, ele se orgulha muito disso, de conhecer todo o mecanismo de monetização, de como provocar uma maior reação das pessoas. Mas desde o nascimento da criança, quando eles perceberam que ela tinha essa condição, né? Essa paralisia cerebral, que eles começaram a fazer campanha para arrecadar o dinheiro, desde então eles começaram a dar uma destinação diversa, né? Eles pagavam o tratamento dela, parte do tratamento dela, mas o dinheiro arrecadado era superior ao valor do tratamento. E essa, a destinação que eles davam a essa diferença, que é o que foi investigado pela polícia, porque eles enganavam as pessoas, eles sempre diziam que precisavam de mais dinheiro para o tratamento, mas na verdade estavam gastando dinheiro com comida por aplicativo, com hotéis, com apartamentos alugados e, inclusive, com drogas. Então, essa aquisição de drogas, isso ficou comprovado também na perícia do aparelho que realmente eles usavam? Exatamente, do sigilo bancário também. Aí, né? E a partir de agora, como é que fica a investigação, doutora? Nós já estamos caminhando para a fase final, né? Nós agora já ouvimos os profissionais que faziam as terapias da criança, que inclusive deixaram claro que a forma como ele expunha essa criança, como ele agredia ali nos vídeos, que isso caracteriza o crime de maus tratos. Então, nós já ouvimos diversas vítimas do crime de estelionato que se sentiram lesadas, enganadas pela forma como que ele pedia dinheiro. Então, nós agora já estamos caminhando para a parte final do inquérito, que já deve ser concluído nos próximos dias. Aí, doutora Aline, muito obrigado por falar com a gente aqui no Balanço Geral. Boa tarde, bom trabalho para a senhora. Obrigada.
Gente, está aí, é aquele tipo de coisa, né? Parabéns à polícia, que a gente fica até tentando encontrar palavras, né, de como a gente classificar um cidadão desse. Mas agora está com a justiça, tentou enganar até a polícia, entregando aparelho, telefone velho, que não eram mais utilizados para dizer, ó, não, a gente não faz isso não. Mas a polícia fez, mandou fazer a perícia, e a perícia comprovou que eram celulares que não estavam mais sendo utilizados.